vídeo de diário de decoração que você queria, arroba, então para todo o Brasil, segundo vídeo de diário de decoração é essa semana. Dessa vez o tour vai ser pela minha sala. Me assiste até o final, que no final do vídeo eu vou colocar quanto custou cada item, onde eu comprei e tal. Então vamos lá. Esse eu tô gravando sozinha novamente com meu Moto Z2 Play, que eu já falei pra vocês que ele dá uma profundidade muito boa, então eu consigo gravar sozinha com ele. E eu vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui das minhas coisas. Eu organizei tudo, eu que arrumei, não contei com a ajuda de arquiteto, igual eu falei pra vocês, estou economizando ao máximo, então vou mostrar tudo pra vocês. Bom, galera, essa é a minha visão geral da minha sala, então quando a pessoa entra, ela vê isto. Tcharam! Bom, gente, primeiramente a cortina. Eu mantive a mesma cortina de onde eu morava, que vocês perguntaram, Bárbara, duas cortinas? Sim, são duas cortinas. Quando eu comprei, eu tinha comprado só a cinza. Ela tem um cinza na frente e atrás tem uma coisa branca. Mas ela ficou muito sem graça lá onde eu morava. E aí eu tinha essa outra sobrando que eu coloquei nas beiradas e ficou um charme. E eu fiz a mesma coisa, trouxe pra cá e fiz. Deixei assim também, cortinas super baratinhas, cortinas de lojinha de bairro mesmo. Coisa simples. E tcharam! O meu abajur, a minha luminária. Vamos ver. Gente, eu tava doidinha atrás dessa luminária, que eu acho muito chique, eu acho muito uau. E eu encontrei, cara, super baratinha essa luminária. E olha só, ela usa uma lâmpada normal e ela não é cara, porque isso aqui não é de metal. As caras são aqueles de metal, sabe? Mas é a mesma coisa. Olha só, ela gira, ela pode aumentar, sabe? Eu posso direcionar a luz, tipo, para mim. Então ela é super legal. Ela vai até o pezão. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Ela vai até o pé. E eu uso isso aqui pra acender. Eu não ponho lá, porque eu não fico indo lá. Então eu acendo com a mão mesmo. Tipo, normal. Aí eu sento aqui. Tcharam! Acendi. Esse coisinho preto, gente, é de prender a cortina, tá? Aqui fora, diferente do outro apartamento, a gente tem uma varandinha. Então, às vezes eu costumo abrir a cortina, prender ela pra pessoa que tá lá fora ver aqui dentro e tal, assistir uma televisão. Isso aí. Agora, meu xodó, gente, são essas almofadas. Ai, gente, essas almofadas são da Casa Meva aqui de BH. Eles vendem online pra todo o Brasil, não preocupa não. Elas são lindas e o enchimento dela é muito gostoso, gente. É minhas almofadas preferidas. Olha só, essa aqui também. Eles fazem o jogo, sabe? Tem vários combinados e tal que dá pra vocês usarem. Elas são muito fofinhas, tô apaixonada. E aqui do lado de cá também tem, vou mostrar pra vocês. Ó, essas de cá, gente. Olha essa, que linda, cara. Eu achei maravilhosa. E eles fazem personalizadas também, sabe? Tipo assim, às vezes você quer uma foto, ou às vezes você acha uma figura na internet, é só mandar pra eles que eles fazem. Ou algum modelo que, tipo assim, você tá procurando, não encontra de jeito nenhum, é só mandar pra eles que eles fazem. E aí eu optei pelo verde, porque lá no meu home office, no meu closet, é todo rosa. Então eu falei, gente, eu preciso ter alguma coisa mais neutra por aqui. O sofá é o mesmo sofá, um sofá que eu amo. Gente, eu amo esse sofá, sério mesmo, porque ele estica, vai até lá na frente. Ele deixa, tipo assim, vira um super camão que dá pra deitar, assistir filme, dá pra fazer um monte de coisa. Era no cantinho de cá, eu tenho isso aqui, que é hipocopo. É muito bom, gente, porque as coisas é muito difícil, né? Eu, pelo menos, não fico sentando em mesa pra poder jantar, comer sanduíche. Lógico que não. Comer na sala, assistindo televisão, entendeu? Assistindo seriado. Então eu uso isso aqui pra pôr copo, gente. É muito útil. Tenham isso em casa. Isso aqui eu ganhei de alguma marca, não tô lembrando qual. E aqui atrás, olha só, eu pus um cestinho com uma cobertinha. Na verdade, eu quero uma cobertinha verde pra decorar com as minhas almofadas, mas por enquanto eu só tenho essa. Então eu vou deixando aqui mais escondida pra ninguém ver. É muito bom, porque às vezes a gente tá assistindo um filme, seriado e tal, novela, sei lá, qualquer coisa. E de repente a gente, tipo, tá, bate aquele vento, aquele friozinho, aí tem que ir no quarto, tipo assim, preguiçoso os mó de on. Tipo, ir no quarto pra pegar. Lógico que não, a gente só pega aqui de dentro da cestinha e pronto. E virou a cobertinha da sala, tá? E aqui do lado tem um banquinho também. Ui, caiu! Não tem outro lugar pra ficar. Então, tipo assim, se vir mais gente que não couber sentar aqui, ó, usa a banquetinha, tá?
E, gente, eu também sou apaixonada no meu tapete. Esse tapete é da Casa Meva, chama tapete Chevron, tá, gente? Eu não sabia o nome disso aqui de jeito nenhum até eu achar com eles da Casa Meva. Então, a mesma empresa do meu tapete é das almofadas, tá? Eu custei achar e foi ótimo, gente. Eles fazem até sob medida, tipo assim, se vocês quiserem um tamanho diferente do que tem no site e tal. E é super baratinho, tá? Vou contar o preço pra vocês no final do vídeo. Gente, outra coisa que eu amo também é essa minha mesinha de centro. Ela é espelhada e aqui no centro eu não gosto de deixar, porque como a gente puxa o sofá, tem que ficar arrastando ela. Então, como essa sala é grande, eu deixei aqui no cantinho. E, gente, falar pra vocês um negócio. Ela quebrou toda na mudança, tá cheio de trincado, mas ah, tô nem aí, tá aqui no cantinho, tá escondido, ninguém tá vendo e tal. É uma mesa cara, então vai continuar assim. Tipo, tem cara que consegue tirar o espelho e colocar outro. Ah, mas por hora eu não vou mexer, porque não tá aparecendo, né? As partes que estão quebradas estão aqui e aqui, então tá escondido, então ninguém vai ver. Só vocês sabem, hein? Não vai contar pra ninguém. É meu bonsai de mentira, óbvio. Eu deixo aqui pra enfeitar, pra combinar que é tudo verde e tal. Eu queria colocar umas plantas aqui, pendurar aqui, mas eu acho que o Alisson vai achar super brega. Me contem o que que vocês acham, se vale a pena colocar a planta aqui ou não. Isso aqui é umas muambas, umas coisas baratinhas. Tem até vídeo aqui no canal de comprinha dessas coisas que eu trouxe também. Então nada de muito especial. Aí, galera, agora do lado de cá é o meu rack. Vocês perguntavam demais sobre esse rack no outro tour, gente. E ele é super baratinho, super vagabundinho, super fácil de montar. Foi eu que montei. Então ele tá todo balança, mas não cai, sabe? Aí, tipo assim, eu coloquei uma coisa para facilitar na hora de limpar. Eu coloquei rodízio, aquelas rodinhas de silicone. Eu mesma comprei no Mercado Livre, coloquei. Ficou ótimo. Agora dá pra arrastar e tal. Ela tem duas gavetas espelhadas, ó. Cheio de muamba, cheio de bagunça. Nem vou mostrar pra vocês, não compensa, galera. Não tem nada de especial. Esse home theater, que é super simplesinho, não é uau, home theater e tal. Não dá aquele efeito uau, mas ele tem um som bom aqui. Eu não tenho rádio em casa, então eu uso ele se eu quiser ouvir rádio e tal. Um vasinho de flor, assim, de leves, pra combinar com a decoração. Eu coloco as chaves aqui nessa torre Eiffel, penduradas. Aqui atrás é o modem do Wi-Fi da Vivo. Vamos aproveitar este momento e fazer uma reclamação. Eu assino a internet de 25 mega, mas só chega 15 mega para mim. Vivo, hello, vamos arrumar isso aí ou me dá desconto na minha fatura, cara. Minha televisão é da CCE, ela não é smart, ela é super antiga, ela foi super baratinha, gente. Mas eu não gosto que falem mal de CCE, sério mesmo, não tem nada a ver com o público. Mas o povo fica assim, ah, conserta, conserta, estraga. Meu, minhas coisas é tudo CCE, mano, não estraga nada, tudo ótimo, ótima qualidade. Não, sai disso, eu adoro, sério mesmo. Aqui embaixo fica as tranqueiras, notebook velho, revistas, as revistas, principalmente as que eu saí, as que tem alguma coisa sobre mim, eu gosto de guardar. Então eu deixo aqui, aí tipo assim, aquela coisa, quando vem uma avó aqui, a gente fala, olha, avó, a revista, eu saí nessa revista, tipo, toda, toda. Agora no cantinho de cá tem um aparelho de DVD com karaokê, tipo assim, nem uso isso, mas vai que eu use um dia, então tá aqui. E tem um telefone, gente, porque para assinar a internet a gente tem que ter telefone, mas eu não quero ter telefone fixo em casa. Eu deixo aqui só por um, sei lá, se acontecer algum dia, de eu ficar sem bateria do celular, se acabar a luz, acabar tudo, porque telefone fixo funciona. Gente, tem uns que passando aqui, tá de sacanagem. Sai, pernilongo! Então, se acabar a luz, alguma coisa, gente, para quem não sabe, telefone fixo funciona mesmo quando a luz acaba, não precisa de bateria, não precisa de pilha, tá bom pra vocês? E aqui, um porta-retratozinho, gente, que nada a ver o porta-retrato amarelo, né? Tipo, qualquer dia desses eu vou pintar ele de verde pra combinar com a minha sala. É, um quadrinho e umas tranqueiras ali atrás. O que que acontece? Eu tinha um painel na outra casa e eu não quis colocar aqui, sabe por quê, gente? Que eu tenho isso daqui, que é o meu projetor do Moto Z2 Play. Eu coloco ele atrás da janela e ele reflete na parede branca toda, então dá pra assistir filme, fica muito massa. E falar pra vocês, o som disso aqui é muito bom. O som do Moto Z2 é muito bom mesmo. Tipo assim, melhor que o meu Home Theater. Então já fica até o tripé aqui, a gente põe o celular com o tripé tudo lá atrás e ele reflete todo nessa paredona branca que tem aqui. Bom, galera, esse foi o vídeo de tour aqui pela minha sala. Igual eu falei pra vocês, é tudo muito simples, não tem nada de muito especial. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, dá um joinha, compartilhe com seus amigos e se inscreve aqui no canal.
Um beijo e até o próximo. Tchau!